Família de Terra. Família de Terra! Junto com o Chico Abelha. Tamo junto, irmão. Então, Orlando, você tava na Bahia, voltou aqui para Monteiro Lobato e você tá mostrando pra gente na prática, né? O que você tem no seu curso online, né? O curso online, quem tiver interessado, a gente deixa a descrição lá embaixo, a pessoa pode procurar. Mas eu queria que você falasse, né, o que está acontecendo aqui nesse lugar. Nós estamos hoje aqui reunidos, né, a sociedade brasileira, assim, aprendendo um pouco mais sobre a construção natural e a bioconstrução, né, porque ela se distingue um pouquinho assim com relação ao uso dos materiais e sua filosofia, né. Então, hoje aqui, nós estamos fazendo a prática do nosso curso online, do ABC da Construção Natural, que é o curso mais completo que eu já fiz, né, que vai desde o planejamento até a execução da casa. E é um curso que está crescendo, né. Por exemplo, agora estou gravando, né, essa parte do curso, que vai ser mais sobre estruturas de madeira, pau a pique, prumo, etc. E, né, hoje aqui estamos fazendo a parte prática de como pode... A gente pode aprumar um poste, né, roliço, de forma simples, né, com esses prumos aqui, né? Linha de nylon e garrafa pet e areia e água. E é simples, ó. O que está lá em cima tem que estar aqui embaixo. Esse aí é o princípio do prumo. Uhum. Então, lá em cima, nós pregamos, fizemos prego de vergalhão de 16 centímetros. E aquela linha está descendo, né, com esse prumo. Esse aqui é o prumo mais econômico do Brasil, né? Que é uma garrafa pet, cheia de areia e água, tá? Eu vi essa ideia aqui, essa daqui foi me dado por um mestre de obra da Venezuela, chamado José, né? O apelido dele era Homem de Ferro, ele fazia de tudo. E ele me ensinou como é que ele fazia, como ele fazia para aprumar poste de até 20 metros. Ele trabalhava com metrô, né? Fazia coisas de grande, né? Grande escala. E esse daqui dá uma porcentagem de erro de zero, né? Essa casa que vocês estão vendo aqui teve menos de 0,5 centímetro, né, de fora do esquadro. Né? E olha que tem muita coisa aí para dar desencontro, coisa. Hein? Tem, porque a 6 metros, 5 metros de altura é fácil você não fazer direito, né? Eu vou mostrar também como é que fazem, né, de forma tradicional para aprumar só com prumo. Tá certo. Então aqui nós temos essa corda, né, com 16. Se vocês verem, em cima tem que ter 16 também. Lá em cima e aqui embaixo. É. Então, ó, você vem pra cá, né, e marca aqui 15,5, né, vai um milímetro pra cá, isso, o movimento lá aqui tem que ser mínimo, tá, ó, 16, e aqui, ó, se eu ver a linha, ó, um pouco mais, ok, agora vem um centímetro pra cá, desculpa, pra lá, isso, nessa direção aqui dessa quadra, isso. Ok, um pouco mais, ok, agora vem nessa direção aqui, por favor, 13,5, 14, vamos um pouco mais, 15, 16, beleza, agora vem pra cá, aí, beleza, essa direção, uma vez que tá marcada, você, né, escora. Então agora é hora de escorar, escorar. Tá? Alguém aqui me ajuda a escorar, por favor? Então, por que que acontece? Na medida que você vai mexendo num poste, se eu aprumo um, o outro sai. Então, uma vez que você tenha o tamanho do que você está procurando, você escora para o poste não se mexer e você começar a trabalhar. Uma coisa importante na hora de aprumar é ver se o poste está encostado ou não do esquadro. Porque senão você sai do esquadro, né? Então, aqui o importante é que esse daqui fique, né, igual. Uma vez que a gente está aqui, a gente escora. Então, ó, qual que nós vamos escorar? Nós vamos escorar esse daqui, tá? Nós vamos escorar esse daqui nessa direção para cá, tá? Por que nessa direção para cá? Porque esse daqui é esse prumo. Eu não vou começar a escorar esse daqui, né? Eu tenho que escorar primeiro o que já fixou. O importante é não bater na linha. Aqui, ó, é do outro lado da linha, né? Chico, o interessante aqui é que isso daqui está sendo feito por pessoas que estão aprendendo também, né? E estamos fazendo disso daqui uma aula em comum, né? Uma pessoa vai ensinando a outra, né? Tem pessoas que nunca mexeram nunca em madeira, aprumaram postes, etc. E são pessoas que têm sonho de construir a casa própria. E esse daqui é um problema, às vezes, que a gente tem. A gente acha que a gente não consegue fazer as coisas. Isso é um problema sério, eu acho.
principalmente, assim, eu acredito que a juventude tem que estar construindo suas casas, né? Por isso que eu estou fazendo esse tipo de evento. Estou ficando um mês aqui em São Paulo, né, do dia 1º de junho ao 1º de julho, dando esse curso online, presencial, né, para aqueles lá que estão querendo vir, ainda tem vaga, né, tem mais 5 vagas, e presenciais, né. E isso é importância para mim, sabe, começar a colocar isso daqui a um nível muito maior, né. Então, essa é a intenção. Tá. Uma vez que a gente trava esse lado, né, a gente vem agora para esse daqui, tá. Então, ó, esse daqui tá nessa direção. Então, eu vou procurar a direção perpendicular para lá. Pega uma outra madeira, tá bom? Esse daqui é um sistema muito simples, mas muito eficiente, né? No meu canal Família de Terra, vocês vão ver também, né, um pouco mais sobre como trabalhar com madeira roliça, né? E esse daqui tem sido o sistema mais eficiente que eu encontrei para aprumar postes irregulares, né? Inclusive os mais tortos, aqueles lá que parecem birimbau, entendeu? Faz tudo. Parece birimbau. Sim, já aprumamos poste, cara, na Bahia, né? No Vale do Capão aqui, ó. Vale do Capão, Bahia. Né? Bahia. E, cara, aprendi tanto lá, né, com as pessoas de lá, né, da Chapada Diamantina. É uma pessoa incrível. E a gente trabalha muito lá com madeiras irregulares, né? Pessoal, joga aqui, ó. Isso. Isso. Pra cá. Aqui? Você pode pregar no próprio poste aqui, ó. Tem que estar pra de cá mesmo. O legal, na hora de fazer escoras, eu já escorei isso daqui com vários materiais. Bambu, madeira roliça, etc. Eu prefiro fazer com tábuas ou, sarrafo, ou né? Sarrafos. É. Porque o prego entra muito melhor e o apoio é muito eficiente. É verdade. Tá? Então, bambu serve. Só que, em última... Né, se você não tiver... Não, se não tiver, eu já fiz muito com bambu. Então, o que eu recomendo? Você furar o bambu e fazer ou com prego ou com parafuso, né? Porque senão o bambu pode ficar um pouco frouxo. E esse prumo, é muito importante que ele esteja estável. Como vocês vão ver agora, nós fazemos esse daqui de forma tradicional. Nós não usamos concreto nessa mistura. O concreto, na minha experiência, com o tempo, ele acumula muita água e termina sendo uma área muito úmida que faz com que o pescoço da madeira, onde tem o concreto, ele ceda. Eu já tirei madeira assim com a mão. Imagina, que ele termina sendo carcomido. Não sei se o pH ou... Alguma coisa acontece aí. Diz que é onde que fica água e seco, água e seco, ali sempre está favorecendo micro-organismos para comer a vida. Né? E esse daqui, o que acontece? A terra também favorece, só que a gente está colocando ela em camadas de pedra e vocês vão ver como proteger o poste para não ter esse contato, porque isso daqui ainda tem alguns truques, né, para fazer. Mais perto do poste fica só com pedra, é isso? Isso. Ah, legal. Isso daqui é muito legal. Eu vi também o biscuit fazendo com brita. Né? Não, e é uma coisa bem interessante, porque a brita ela não dá, não forma... Deixa a água passar, né? E também não forma um ecossistema favorável para nada, né, que queira apodrecer, viver, apodrecer aí. Tá? Prega no poste. Prega no próprio poste aí. No próprio poste? Isso. Beleza. A linha não pode encostar. Vê aí se tá no esquema. Tá, aqui está. Se ele se mexer, não tem problema. Por quê? Porque eu sei que ele tá no lugar que ele tem que estar. Se ele sai um pouquinho do prumo, deixa ele um pouco... Não, aqui não posso mais. Mas, no caso que esse daqui esteja um pouco fora do prumo, não tem problema. Porque nós vamos estar conferindo esse prumo à medida que a gente está fazendo. Então a gente pode mexer um pouco para cá e para lá ainda. Por que que eu falo que tem que ser bem escorado? Como não tem concreto... Essa base, ela se mexe até você terminar tudo. Então, nesse momento, nós fazemos mão francesa, travamos todos os postes, porque nós estamos trabalhando aqui com peças de 5, 6, 7 metros de altura. Então, assim, o peso é enorme. Tem ventos, tem pessoas passando, animais, etc. Então, aqui tem que estar muito bem travado, tá? Escuta, aqui embaixo você fez uma base, é concreto armado? É concreto. Esse é armado ou não? Não. Não tem ferro aí? Tem um ferro. Ah. A gente fez fundação... com brocas, eu faço com brocas. Eu tendo superdimensionar um pouco as fundações, justamente porque essa é a parte mais importante do concreto. Então aqui, em todo isso daqui, a gente gastou 3 sacos de cimento
tá? Poderia ser até menos, mas eu estou fazendo um trabalho a um nível um pouco mais profissional nesse aspecto, então estou utilizando um pouco da engenharia que eu conheço para fazer isso. Tá, mas 3 sacos de cimento para cada... Para tudo, para a casa inteira. Para a casa inteira? É. Quando uma casa dessa vai mais de 20 sacos, só nisso. Se eu tivesse que usar o concreto aqui, cada fundação desse daqui ia gastar 2 sacos. Tá. Né? Então seriam 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, em torno de uns 30 sacos de cimento, se eu for fazer com brocas, né, profundas. A gente gastou 3. Quanto que tem de profundidade? Esse daqui bateu na pedra, esse daqui veio 1 metro, né, de profundidade. A broca, mais, né? Aham. Tem 1 metro aqui, mais 1 metro de broca. Entendi. Agora, tem esse piso aí também que tem algum, não sei quanto. É um concreto. Ele tem 50 centímetros de concreto ciclópico, né? Concreto ciclópico é uma mistura que a gente faz. 60% pedra, rachão, 40% cimento. Cimento. É, tá. Cimento não, cimento concreto. Cimento com areia. Concreto. Então, o que acontece aqui? A pedra, ela já vem... Eu amo essa pedra aqui, cara. Cara, pedra rachão, ó. Essa pedra, ela tem uma resistência enorme por centímetro quadrado, né? O cálculo dela é 80 até 120 quilos por centímetro quadrado. Então, assim, a carga ela na compressão é absurda, né? Então, assim, com relação a peso e estrutura, essa pedra aguenta. Eu já fiz ela sem concreto também. Só que o que acontece? O concreto, ela termina formando um tijolo que, na hora de você pensar... Em questões estruturais, ele forma um tijolo só. Ele vai fazer com que o peso seja distribuído de forma uniforme. Porque o peso viaja assim, né? Esse daqui é o poste. Né? E o peso, ele viaja a 60 graus do poste, né? Então, as fundações profundas, o que faz é dar mais peso para a terra nessa direção. Quando você faz bases compridas, largas assim... Né? Você está distribuindo a carga, né, de uma forma muito mais homogênea. Aqui é a broca, né, profunda. A broca está fazendo o quê? Ela está segurando a fundação nessa posição. As brocas antigas, né, na época eu estudei bastante Vitruvio, né, que digamos assim o pai da engenharia, arquitetura. E a forma dos tratados antigos de fazer castelos, as brocas eram de madeira. Eles cavavam, né? Colocava madeiras enterradas com madeiras queimadas, né? Ah, tá. Enterradas como se fossem brocas, né? Inclusive a Venezia, né? É tudo broca de madeira. Alta engenharia. Então, assim, esse daqui é uma tecnologia muito antiga, né? E a nossa engenharia moderna só está facilitando o cálculo estrutural, né? Como melhorar isso daqui com ferro, etc. Mas eu já fiz essas fundações também só com madeira, né? Você pode utilizar, em vez de concreto, madeiras de morão de trem, que são tratadas, né, que vão durar o resto da vida, que não apodrecem no chão, e você aumenta a superfície, né, da fundação. Tem várias formas de fazer. Legal, mas vou mostrar uma, né? Hoje uma. Hoje é uma só. Quando você for pra Bahia, aí nós mostramos todas. Cara, a Bahia te ama, viu? Opa, né? Eu amo a Bahia também. A gente chegou na Bahia, graças a uns amigos, Ednei e Maurício, que também ama você, né? Sempre assiste teus programas. E eles deram essa oportunidade aí da gente conhecer Vale do Capão, né? Tanto que eu tô aqui com muito carinho pensando lá também. Então vamos lá. Como é que é o procedimento aqui, ó? A gente vai colocar as pedras com cuidado aqui, ó, ao redor do poste. Esse daqui já é o primeiro truque, digamos assim. Esse daí vai estar também no meu curso online, né? A pedra nessa superfície aqui, ela protege o poste. Ela já está protegendo o poste porque ela não vai ter um contato direto com ele. Vai permitir com que a terra não esteja aqui, por exemplo, né? Então, a primeira fiada que a gente dá é com pedra ou britas. Esse daqui nós vamos... Tá, 15,5. Tá bom. Pode pregar. Pode pregar. Tá, então vamos continuar aqui, ó. Tem que ser com cuidado, Chico, pra gente não ferir a mancha asfáltica, tá? Ah, tá. Isso daqui é importante, ó. As pessoas que não têm, às vezes, as condições de fazer com mancha asfáltica, ou não tem uma loja de material de construção que tenha isso daí, a gente pode utilizar plásticos
reciclados, grossos ou finos. Você pode pegar aqueles plásticos de silagem, por exemplo, que a gente vê muito aqui na roça, e dar umas 15 passadas. Sim. Né? E depois passa uma fita adesiva, né? E cobre ele. Isso é tudo para isolar a madeira da água, né? Correto. Água e terra. Água e terra. Isso. Aqui vai funcionar uma coisa bem interessante. O que nós estamos fazendo é pressão das pedras com relação ao barranco. Então o barranco vai ajudar a ter estabilidade. Então uma vez que a gente coloca essa pedra aí, a gente começa a encostar ela aqui, ó, para dar pressão. Opa. Opa. Então é um travamento com as pedras. Isso mesmo. Olha que legal. Tá. Vamos ter a terra, né? Prontinha aqui, ó. Rolando, a próxima camada é com brita, não? Não, a próxima ainda camada não. É com pedra, é com terra. É com terra. É terra. A gente vai fixar com terra. Vai fixar com terra para dar uma travada nas pedras, isso. É isso? Isso. Isso daqui, Chico, eu aprendi construindo minha casa na Venezuela. Eu fiz... A primeira casa que eu fiz foi de cobre e pau-pique, né? Eu construí uma casa de... 70 metros de telhado com R$2.000. Isso daí, eu não gosto de fazer propaganda de casa barata, porque construir não é barato. É. Mesmo, né? É ilusão. Ah, bioconstrução é de graça. Bioconstrução pode ser até econômica, mas não é barata. Jamais, né? Ela... Não venha porque é mais barato. Porque... Não, não é. Ela é econômica, se você sabe fazer. Se não sabe fazer, não é barata, né? Porque esse conhecimento leva tempo, né? Então, sim. As pessoas acham que só colocou um poste e vai pregando e vai colocando. E é interessante ter essa iniciativa. Eu acho muito bom. Mas se você quer fazer um trabalho profissional, isso aí leva um tempo, né? Para você chegar até esse lugar de segurança que hoje eu tenho, né? Porque eu já vi como dá certo e como dá errado. Sim. Muito errado. Muito errado. Eu já vi, né? Eu já tive essas experiências. Ó, isso daqui é muito importante. A gente ter cuidado, né, com os materiais, né? Porque esse ferrinho aqui vem da natureza também, né? Ele é extraído de alguma montanha. Então, assim, tudo que é material, a gente está tendo muito cuidado aqui de reaproveitar tudo. Esse daí é um dos conceitos, né, da bioconstrução, né, da construção natural. Tá. Então, ó, uma vez que eu já dei a primeira trava, eu posso vir, esse daqui é opcional, tá? Esse é opcional? Opcional. Ah. Orlando, é importante falar que a base desse esteio, ela também está impermeabilizada, correto, né? Com essa manta. E o Vedacit, não? Neutral, né? Neutral. Neutral. A gente, não tendo essa manta, a gente pode utilizar um plástico duro, desses de óleo, sabe? Aqueles duros, aqueles plásticos que é mais para os balde. Ah, então, sim. Então, você pode tampar e você pode cobrir, né, com plástico. Eu já fiz também com pneu. Já recortei pneu. Utilizei a parte côncava, né? E assentei o poste. Isso aí vai dar diferença de 1 centímetro. Então você tem que calcular isso também, né? Então olha aqui, ó. Esse daqui é o lance, ó. Você vai colocando pedra. A próxima fiada de pedra, a próxima fiada é com terra. Tá. Então eu tô isolando um pouco o poste com outras pedras. Tá calçando, né? Eu tô fazendo uma proteção aqui. Eu tô fazendo aqui tipo um pescoço. Isolamento e calçamento, isso, ao mesmo tempo. Isso. Pode ir desbarrancando esse daqui, ó. Tirando esse barranco de terra. Tá? Orlando, uma terra mais arenosa não daria, né, pra fazer isso? Dá.
Eu já fiz. Mas daí tem que botar um pouco de argila, não tem? Quem trava a casa é a estrutura que eu vou ensinar. É porque assim, esse daqui é um conceito, tradicionalmente as casas se fazem com o que tem, né? Sim. Na roça. E eu já trabalhei em zona de areia. É legal se você tiver a oportunidade, né, a forma, né, de você trazer uma terra mais argilosa é bem melhor, porque a areia não sustenta, né? É. Porém, mas é uma gaiola isso, né? Tá tudo momento, ligado. Isso, no momento que você trava a casa, esse daqui isso já é irrelevante. É. Eu já fiz esse daqui em cima de pedras também. Sim. Em cima de pedra, né? Tem um vídeo lá no canal também. Ah, vai mais brita. Olha lá, chegou uma grandona aí, ó. Isso, esse daqui pode vir pra cá, ó, Márcio. Joga ela aqui, tá? Agora pode vir a terra, tá? Vamos procurar os pilões. Isso. Ah, pilão, você vai piloar essa terra. Vai. Esse daqui é da forma tradicional, Chico. No campo, né? No geral, no mundo, as pessoas não usam concreto para fazer esse trabalho. Na minha experiência, né? Eu aprendi a construir assim, né? Tanto nos Andes da Venezuela quanto no Oriente. Na Bahia também fazem assim, né? Eu tenho aprendido muito com a comunidade Conceição dos Gatos, no Vale do Capão, que ainda conserva técnicas tradicionais de construção. Ah, é? Incrível. Uau. Incrível, cara. Você tem que ir lá. Tenho que ir lá. Tô te esperando, né, velho? É. Tô atrasado, né? Vamos lá, cara. Vamos lá. Você vai curtir. Rolando, então, se não tivesse cimento, essa que você colocou abaixo, que você fez a broca e colocou esse fundo com cimento, faria com pedra? Faria sim. A gente já construiu, inclusive, em lugares muito de mangue, né? A minha primeira experiência com postes em água foi na Venezuela também, numa comunidade indígena, onde eu vi onde eles estavam construindo uma palafita. Esse daí é um dos momentos mais estranhos de construção que eu já vi. É. No meio da água, assim, uma coisa que você não associa, casa no meio da água, e tem todo um sistema, né? Pode mandar. Pode vir. Tá. O Márcio, você tá fazendo do jeito que mais arrebenta a coluna, né? Esse tinha que estar lá dentro pra fazer isso. Não vê essas horas. Não vê, né? Você só vê nas horas que você deita na cama, né? Só depois que toma banho. Só depois que toma banho. É. Eu acho que era melhor você descer aí, cara. Chico, aqui nós estamos... Deixa eu ver aqui. Um segundo. Aqui nós estamos fazendo isso daqui e estamos tentando não colocar grama. Nem matéria orgânica, claro. É, você pode colocar algum produto que repele aqui, né? Eu não gosto de envenenar a terra, né? Eu já coloquei óleo queimado, fiz coisa assim, mas hoje em dia não me sinto. Eu acho que não é legal. Nem como um ato assim simbólico mais, né? Então eu procuro não envenenar ela, mas muito bem. Em alguns casos, se vocês tiverem algum sal de bórax, algum cal muito forte, água pra com cal. Para desfavorecer a vida, né? Correto. É. Né? Mas de uma forma talvez um pouco mais orgânica. Legal. Mesmo que a manta asfáltica venha do produto petróleo, eu estou mostrando... Não, mas você está isolando ela, né? E eu tô tentando mostrar também das formas mais profissionais. Mas pessoas talvez não tenham esse material disponível. Então você pode reciclar tudo que está ao seu redor. É, os plásticos, né? Os plásticos, né? De silagem. Aqui tem muito, né? Pode jogar aí. Orlando, sabe o que funciona? A garrafa PET em forma de escama. Olha aí. É, você põe a primeira lá, a outra vem sobre o pano. Isso. E vai maçaricando depois. Isso, ótimo. Ou, pregando. Eu já fiz assim com bambu. Com bambu? Com bambu. É para fazer cerca. Você pode fazer cerca, ainda bota uma tampinha assim. Ela serve de isolante para a parte elétrica. Entendi. Você já viu? É caso de raio. É, né? Olha. Eu construí uma casa de bambu, uma das primeiras, assim, botando... Você coloca a garrafa, né? E depois maçarica, né? Sim. Tá? Esse daí dura mesmo. Soca, soca, soca. Então, a primeira camada de terra tem que estar em torno de 20, 30 centímetros.
pra você socar bem. A umidade aqui é perfeita, né? É, porque tá um pouco aqui úmida, tá perfeita, já, né? Né? Mas você não usa ela. Não usa ela seca. Não, de jeito nenhum. Não serve. Eu já fiz ela também como se fosse um concreto. Eu usei brita, areia, essa massa e joguei ela, e endurece muito. E ela não expande, uhum, nem contrai, porque a areia e a brita não permitem isso. É tipo meio que um. Não é concreto, né? Mas é uma mistura que eu uso inclusive para fazer os pisos de terra. Legal. Né? Bom, então aí tem. Você falou uns 30 centímetros? Sim. Gente. Aí você vai socando aqui. Né? É, não tava vendo vocês socarem, né? Não, agora porque, agora tem que vir mais terra. Terra. Ah, tá. E é legal socar bem na direção do poste. Pro centro. É. Então, como vocês veem, o contato que ele tá tendo com a terra é mínimo. Porque tem mais brita e terra ao redor do que a própria terra. Sim. Agora, você deixou esse buraco aqui, né? Sim. Você vai preencher com o que depois? Vamos terminar, porque estava faltando um pouco de mata asfáltica. Ah. E a gente vai subir ela um pouco mais. Ah, você vai subir mais. Tem que subir. Ah, tá. Eu tava achando estranho. Agora entendi. Sim, a gente vai... Tem serviço a ser feito ainda. Sim. Aqui, se vocês quiserem, pode terminar com umas pedras e concreto, fazendo tipo um chapéu. Tá, para espalhar para fora. Sim, eu já vi também tipo um chapéu de ferro. Assim, para proteger essa área, o pescoço. Essa aqui é a área mais em contato. Que ela tem, porque a chuva cai e bate nele. Então no momento que respinga, bate... Respinga também, né? Isso. Então esses postes é legal você dar um trato uma vez por ano. Então, vou falar que esses eucaliptos são tratados autoclave. Sim. E você ainda passou depois esse Neutrol, né? Sim. E ainda está tendo esse cuidado de isolar mais ainda da terra. Eu recomendo inclusive os eucaliptos que vão ficar expostos ao sol. Eles têm que ser tratados pelo menos uma vez por ano com óleo. Não com produtos que selem ele. E sim que respirem. Ah, é? Que respirem? Sim, porque o eucalipto respira. Então o que acontece? Quando você sela na área... A água fica lá dentro. E a umidade e o calor expande e eles racham. Racham todos. Então, medidas de segurança. Colocou um anel de uma abraçadeira, né, que eles vendem. Para evitar a expansão. Para evitar essa expansão, ter os anti-racha nas pontas, que são aquelas chapas, e fazer esse procedimento de ter sempre um óleo nele. E qual que é esse óleo? É, que tipo de óleo que respira? Olha, basicamente qualquer óleo. Eu já usei todos os tipos, desde o óleo de comida, linhaça. De soja, linhaça. Eu já usei vários tipos. O Brasília, eles têm um muito bom, né? Que a gente usou numa obra que precisava um acabamento um pouco mais fino. Usou o Brasília, mas para capas externas não compensa. Uhum. Eu acho. É muito custoso e eu acho que não vale essa necessidade aqui. Sim. Então, eu particularmente uso os que tiver mais em conta, né? Dando umas 5 ou 6 de mão. É assim que eu uso. 5 ou 6? Sim. Secou, você passa de novo. Passa secou, de novo. Passa, passa de novo. De novo. Esse daqui é um investimento que vai ter que ser feito. A gente não está acostumado a arrumar a casa, né? Tipo... Preservar a madeira. Preservar, né? Às vezes a gente deixa... A gente faz só pintura para ficar bonito, isso, né? É. E o contato que você tem direto na casa, ela te dá de volta. Você pode ver que essas casas da roça, assim, quando as pessoas não moram mais, parece que elas morrem. Parece, não, morre mesmo. Fica é chorando, verdade. As telhas ficam caindo. É. Aquela coisa triste, mas alguém chega lá, dá uma pinturinha de cal, bota um batentinho daqueles bem bonito aqui, azul. Renasce, revive. Cara, casa, eu já morei em várias casas aqui, assim. E você sente a vida dentro dessas casas. A minha filha nasceu numa casa onde nasceu 9 pessoas. E eu senti a energia dessa casa, da vida dessa casa. A pessoa que fazia o transporte para nós, nasceu aí, lá na Serra da Canastra, em Vargem Bonita. Que é outro lugar que você tem que ir. Tem. Mais pedra? Mais pedra. Mais rachão? Sim, pode vir. Mais terra também? Sempre. Até chegar. Tá bom? Eu vou deixar aqui alguém nesse comando aqui, ó. Então vocês agora continuam. Termina de socar e vai outra camada. Isso. De rachão. Isso. Vai vir até subir rachão na altura aí. Final, né? Tá. O importante é ficar muito bem socado, né? E as pedras estarem em contato direto com o pescoço da madeira. Com o pescoço da madeira, isso, é. Isso.
Vamos ver essa criançada socando agora.